Que isso, Didi? Maneira, né? Rapaz, essa festa vai ser cacetada, você viu? A maior cacetração de mulher boa por metro quadrado. Quem fala agora? Você. A cena rouca, cara. Desculpa. Desculpa, por quê? 15, 5, AB. 4, AB, segunda. Mostra. Bate. Cata no braço dele, Marcelo. Ação! Que isso, Didi? Maneira, né? Mas, turma, essa festa vai ser cacetada. Olha, a maior concentração de... Concentração. Escapuliu um fiapo. Esse é o som. Cano, você não queria, eu não quis. Eu cantei a segunda parte. Né? Era a primeira. Pode. Era a primeira. É verdade. É por isso que Julieta te adora. Você não é um desses aventureiros pobretões. Ela disse que você colocou esse cocô de cabra. É porque você colocou... Quer dizer, esse cocô... De cabra, de bote. É cocô de bote. Ah, não. Travesseirinho, não. Eu só consigo dormir... É? Eu só consigo dormir. Por quê? Putz... Mas valeu, valeu.